Fala galera, estou aqui para fazer mais um vídeo falando de um assunto que lá no início do meu trabalho eu tive que me tornar expert nesse assunto para que eu pudesse manter os meus bons resultados. Então, se você. Primeiro que eu gostaria que você assistisse até o final desse vídeo. Porque eu quero compartilhar algumas coisas boas, algumas experiências com vocês de contato frio, dar algumas dicas. E se você gostar desse vídeo, eu quero que você compartilhe com seus representantes, com seus convidados, com seus distribuidores. Porque o aprendizado, ele vem na repetição, certo? E depois que você já assistiu esse vídeo, não deixe de assistir novamente. Não deixe de curtir lá, porque para mim é muito importante saber o que vocês estão pensando, né? Comentem, deixem dicas lá no canal para que eu possa fazer novos vídeos. Para mim tá ajudando no aprendizado de todos vocês, no crescimento e no desenvolvimento de todos vocês. Porque o intuito desses vídeos é fazer você construir uma história não em 18 anos. É fazer você construir uma história em 6, 7, 8 anos de negócio para que você possa chegar no estágio onde eu me encontro hoje, certo? Com 300 distribuidores, mais de 300 distribuidores formados, né? Gerando uma comissão especial, gerando um prêmio especial dentro da empresa, que isso é muito importante, gente. Então, não deixem de assistir, compartilhar e curtir esse vídeo, ok? O assunto de hoje. Conforme eu falei, é um assunto que eu precisei fazer muito no início, principalmente no início. E depois que a gente aprende a fazer alguma coisa, a gente nunca mais deixa de fazer. Então, em seguida, eu vou colocar algumas experiências de alguns contatos frios que eu fiz no início, no meio e que eu já fiz aqui em Uberlândia também. Primeiro, gente, que eu sempre digo assim, o contato frio. Ele é a nossa maior oportunidade do dia, certo? Então eu aconselho todos vocês a fazer o quê? Antes de você ir dormir à noite, pegue sua agenda, organize sua agenda para o dia seguinte, certo? Quem são as pessoas que eu vou visitar amanhã? Coloca 5, 6, né? 10 contatos que seja durante o teu dia, certo? Entre esses contatos, pode ter contatos novos, contatos quentes, contatos mornos, pode ter pós-venda, pode ter relacionamento com teus clientes, certo? Pode ter um repique, que é aquele cliente que você já demonstrou, não fechou e que você ficou de voltar em outra oportunidade, ou que agora você está com uma oportunidade nova, você pode voltar nesse cliente. Então, nessa lista de clientes do dia seguinte, pode estar todos esses perfis, certo? Mas eu quero que você aprenda, mesmo que você não tenha necessidade, eu quero que você aprenda a fazer durante o teu dia, além desses contatos, que você aproveite as oportunidades de contato frio. Lá no início, quando eu comecei essa atividade, como eu tinha uma lista muito fraca, uma lista muito pobre, né, de relacionamentos, automaticamente eu tive que me especializar numa coisa chamada porta a porta. E isso me trouxe uma bagagem muito grande. Por isso que eu quero que todos vocês, mesmo que você não tenha necessidade disso, mesmo que você tenha uma excelente lista de relacionamento que eu tenho hoje, que eu consegui construir essa lista em 18 anos, em 2 anos que estou em Uberlândia, graças a Deus a gente conseguiu construir uma lista de relacionamentos muito bacana, muito boa, né? Mas eu nunca deixo de fazer o contato frio. Esses dias mesmo eu sempre peguei, eu construí o hábito de andar por dentro das ruas dos bairros, certo? Lá em Porto Alegre eu fazia isso automaticamente, desde que eu trabalhava na Elma Chips, para fugir do trânsito. E isso se tornou um hábito. Então, às vezes eu quero fugir do trânsito. Depois, quando comecei a vender do colchão,
quando comecei a vender colchão, eu comecei a ver que quando eu andava por dentro dos bairros, surgia muito mais oportunidade de fazer um contato frio. Então, muitas vezes eu faço isso. Vou andar por dentro das ruas do bairro. E quando a gente está andando nessas ruas, normalmente a gente encontra algumas pessoas, certo? Esses dias, por exemplo, eu encontrei uma senhora varrendo a calçada. E no momento que ela estava varrendo, eu estou subindo a rua dela, e eu percebi que ela estava lá varrendo a calçada, percebi que saiu um senhor da casa onde ela estava varrendo a calçada e entrou na casa ao lado, no portão ao lado. E eu parei o meu carro. Quando eu parei o meu carro, eu falei, bom dia, tudo bem? Meu nome é Leandro, o seu é? Ah, eu sou a dona Joana. Então eu falei, ô, dona Joana, olha só, estou fazendo um trabalho aqui no seu bairro. Não sei se a senhora já ouviu falar da minha empresa, a Eco7. Daí ela falou, Eco7? Ela falou, não. Eco7 é uma empresa que está revolucionando o mercado aqui em Uberlândia. Quando a gente fala na prevenção e no auxílio dos problemas do nosso dia a dia, que são as dores, né, o cansaço físico, as dores na coluna, os problemas de má circulação. Daí ela falou, ah, o que que é? Então eu digo, dona Maria, é uma linha de produtos direcionada para o bem-estar. Só que eu não tenho loja. O meu trabalho é fábrica direto cliente. Então por isso que hoje eu estou fazendo um trabalho aqui no seu bairro. Eu sou gaúcho, moro há 2 anos aqui, estou morando há 2 anos aqui em Uberlândia. Você é daqui de Uberlândia? Ela falou, não, sou da cidade de Araguari, uma cidade vizinha aqui de Uberlândia. Ou seja, eu fugi do assunto colchão, eu fugi do assunto principal nesse momento. Porque se eu falar do assunto principal nesse momento, a probabilidade de eu receber um não é muito grande. Agora, se ela gostar, né, da minha conversa, se ela se interessar, se eu me interessar por ela, automaticamente é muito mais fácil a gente conseguir concluir com êxito esse contato. Então, eu segui perguntando para ela, ela me falou que era da cidade de Araguari, e eu falei, mas há quantos anos a senhora mora aqui? Ah, eu moro há tantos anos. E hoje a senhora é aposentada ou ainda está trabalhando? Ela falou, não, sou aposentada já, quem está trabalhando é meu esposo, né? Meu esposo, ele trabalha com o quê? Ele trabalha com a construção civil. Ele falou, ah, ele é esse senhor que entrou aqui no portão ao lado? É, aqui é o depósito onde ele bota os maquinários dele. Eu falei, que bacana, como que é o nome dele? Aí ele falou, ah, é seu João. Não lembro agora, né? Mas, seu João. Então, dona Joana e seu João. Eu falei, dona Joana, e vocês têm filhos? Ela me contou um pouquinho que tem 3 filhos, um mora com ela ainda, se separou, está morando com ela, os outros estão fora, moram fora. E nada de falar sobre o nosso produto, sobre a nossa empresa. Depois que eu peguei várias informações, o que ela fazia, o que ele fazia, que ela era aposentada, que ele trabalhava ainda na construção civil, né, que eles tinham 3 filhos, um morava com eles. Eu perguntei, que horas você, dona Joana, e o seu João costumam estar em casa juntos? Eu pergunto isso porque, conforme eu lhe falei, o meu trabalho é um trabalho fábrica direto cliente. E a gente faz uma consultoria, a gente faz uma visita personalizada para as pessoas, para a gente apresentar o nosso produto. Você me permite? Por quê, gente? Porque a grande maioria das pessoas, não que não dê certo, eu já fiz muito isso e dava certo. Só que para mim ter resultado, eu teria que fazer 20 contatos, 30 contatos num dia, da forma que eu fazia anteriormente, para mim ter o resultado de 1, 2 visitas, às vezes 3. Agora, se a gente fizer esse contato com mais inteligência, né, com mais planejamento, sabendo como conduzir o contato, tudo se torna mais fácil. Por isso que eu estou fazendo esse vídeo aqui. Eu não quero que vocês sofram o quanto eu sofri para aprender a fazer um contato frio. E depois que você aprende a fazer o contato frio, você vai ver que ele é muito gostoso de fazer.
Ele é um desafio muito bacana. Então, além de você sair para fazer os teus contatos que já está programado e organizado para você fazer, nesse caminho você vai construindo contato frio, porque o melhor momento de você fazer um contato frio é quando você não está precisando dele. Esse é o melhor momento para a gente fazer um contato frio. Então fica a dica para você. E se você aprender a fazer o contato frio, gente, a tua equipe vai te edificar. Os teus representantes vão ter respeito por você, porque eles sabem que você realmente é expert, você tem expertise naquilo que você faz. Então, independente de você ter necessidade de um contato frio ou não, aprenda a fazer ele. Faça ele com amor, com carinho, com dedicação, com planejamento, que você vai ver que é muito gostoso. Quero contar aqui uma experiência para vocês de um contato frio muito bacana. Eu era representante ainda. Na época, antes de começar na linha de colchões, eu trabalhava na PepsiCo do Brasil, na PepsiCo do Brasil, né? Uma chips, um segmento de salgadinhos, né? E eu tinha relacionamento com os mercados, porque nessa empresa eu já tinha começado como ajudante de entrega, depois eu fui para entregador, depois eu fui para entregador especial, depois eu fui para vendedor, até chegar em vendedor especial. Então, e como eu desenvolvi um trabalho com muita dedicação, com muito amor, né, que eu digo que isso aí tem que estar junto com a gente, automaticamente eles sempre me manteram numa mesma rota. Eu não fui aquela pessoa que ficou trocando de rota dentro da PepsiCo. Então eu construí um bom relacionamento com meus clientes. E eu tinha um cliente na linha Independência que eu queria muito vender o colchão para ele. Eu já tinha visitado ele várias vezes. E eu voltei lá de novo para ver se eu conseguia agendar o horário com ele. Depois até acabei vendendo o colchão para ele. Levei um período, né? Mas acabei vendendo. Mas nessa oportunidade eu cheguei no mercado dele e tinha fila no mercado. Ele tinha dois caixas. Ele estava num caixa, a esposa no outro. E eu comecei a ajudar eles a empacotar ali para me livrar daquela fila e poder conversar com eles. Só que nesse meio tempo, eu olhei porque o vendedor, né, não pode estar na rua assim. Eu tenho que estar assim. Eu tenho que estar com a minha anteninha ligada, eu tenho que estar com o meu radar ligado o tempo inteiro das coisas que estão acontecendo na volta. Porque as melhores oportunidades do nosso dia, eles acontecem sem programação. Certo? Eu olhei no meio do corredor, assim, entre os caixas, uma senhora que parou para baixar e pegar uma mercadoria na prateleira. Quando ela já levantou com a mão nas costas, deu dois, três passos e depois foi tirar a mão das costas. E eu fiquei ligado nela. Quando ela chegou no caixa, eu fui empacotar o quê? As compras dela. Aí, quando eu terminei de empacotar, eu falei: hoje eu vou fazer uma boa ação. Eu vi que está muito pesado para a senhora, essas sacolas aqui, e eu vou levar. A senhora mora longe? Ela falou: não, eu moro aqui pertinho. Eu falei: hoje eu vou fazer uma minha boa ação, então. E a senhora foi a premiada. Ela falou: ai, que bom, meu filho, como está? Né? O cara do mercado. O cara do mercado falou: não, pode confiar, porque esse é gente boa. Só cuida que é vendedor. Ainda, né? Me judiou um pouquinho, mas tudo bem. E ela nem absorveu muito aquilo que ele falou. Aí fomos caminhando, ela falou: ai, meu filho, que bom que tu me ajudou. Daí eu falei: por quê, dona Sônia? Daí ela falou: não, hoje eu acordei com uma dor nas costas, eu não aguento mais de dor na minha coluna, já tomei medicamento e ainda não passou a dor. Se fosse uma pessoa que não fosse treinada, o que que ela ia fazer? Ah, é? Olha só que coincidência, eu trabalho com uma linha de produtos direcionado para dor, o meu carro-chefe já saía falando sobre o produto. Não, gente. A gente precisa ser inteligente. A gente tem que construir o nosso contato. Se eu tô tendo a oportunidade de ir caminhando com ela até a residência dela, o que que eu vou fazer? O que que é o certo? Eu colher mais informações.
Dona Sônia, a senhora sente essas dores constantemente? Como que ela? Ah, faz muitos anos que eu tenho uma dor, mas hoje está pior. Né? Aí eu falei, que região que a senhora sente dor? Ah, sinto dor na lombar, muitas vezes na cervical também, mas hoje está me doendo muito a minha lombar. Eu falei, a senhora mora com quem? Eu fui conversando, pegando informações. Aí descobri no caminho que ela era aposentada da Receita Federal. Descobri que ela morava ali há muitos anos, que ela tinha dois filhos, né? Que ela era viúva, provavelmente, né? Já pensei, deve ter outra renda. Enfim, fui pegando algumas informações ali sobre o problema dela, sobre a vida dela. E quando cheguei na porta da casa dela, sabe o que ela me perguntou? O que eu te devo? Eu falei, não, a senhora não me deve nada, não. Agora, se a senhora quiser me dar um copo d'água, eu aceito. Ela falou, ah, entra aqui. Entrei, tomei aquele copo d'água. Eu tava com sede? Não, gente. Não tava com sede ainda, né? Mas o que que eu falei? O que que eu pensei? É uma oportunidade dela me convidar para entrar. É uma oportunidade de eu conseguir agora sim falar sobre o meu trabalho. Aí eu falei para ela, Dona Sônia, sabe que a senhora me contando um pouquinho da sua história, se a senhora me permitir, eu gostaria muito. Hoje eu não consigo, porque eu estou com todos os horários preenchidos. Mas se a senhora me permitir, amanhã eu vir aqui, eu quero apresentar um produto que eu trabalho para a senhora. Ela falou: o que que é, Leandro? Eu falei, ah, eu trabalho com uma linha de produtos assim, assim, assim. Aí ela disse, não, pode vir sim. Sabe o que que eu vendi naquela residência, gente? Eu vendi um articulado, meu primeiro articulado eu vendi naquela casa. Um articulado, meio casal na época. Mas foi meu primeiro articulado. E o primeiro a gente nunca mais esquece. Depois essa cliente acabou me indicando outros clientes, né? Essa cliente foi, ela foi uma das grandes motivadoras pro dono do mercadinho me comprar o colchão. Levou mais um ano quase para ele me comprar. Mas eu sempre usei o exemplo dela, porque cada vez que eu ia lá fazer o contato com ele, eu passava lá para fazer um pós-venda com ela, se tornou minha amiga. Então eu digo assim, vamos aproveitar as oportunidades e vamos construir também as melhores oportunidades. Às vezes ela se apresenta de uma forma para você e você, durante o período que você tem, o tempo que você tem ali, você vai ajustar esse contato. Certo? Tem um outro caso muito bacana também, que acabou gerando muitos frutos. Um dia eu parei no posto, já na cidade de Chapecó, onde morei por 5 anos, e parei no posto para abastecer. Estou abastecendo meu carro, chega um carro, né? Mais simples assim, mas é todo sujo. E eu fiquei prestando atenção naquele senhor. Na hora que ele desceu do carro, ele também desceu, né? Fazendo uma expressão de dor na lombar. E ele entrou na conveniência. Saiu. Quando ele veio voltando, eu desci do meu carro, prestei atenção no carro dele, a placa era de Guatambu, uma cidadezinha perto de Chapecó. Aí eu falei, ah, o senhor é de Guatambu? Ele falou, sim, moro lá. Eu falei, o senhor é natural de lá? Ele falou, sim, nasci no interior de Guatambu. Aí eu falei, puxa, tem um grande amigo lá em Guatambu. Ele mora na rua, sabe a rua da escola? Chega lá em Guatambu, quando chega na escola, entra à direita. O nome dele é Seu Pedro. E ela, Dona Maria. Aí ele falou: ah, sim, ela era merendeira da escola. Sim, ela mesmo. Ele falou: ah, Seu Pedro. Aí me contou uma história que eles eram vizinhos, que os pais da Dona Maria eram vizinhos dos pais deles, tinham de terras no interior lá de Guatambu, foi me contando. Aí automaticamente, o que eu fiz? Eu falei, olha, casualmente essa semana
Nós lançamos uma revista nova e assim que a gente lançasse a revista, eu prometi para a Dona Maria que eu ia levar para ela. Então, a semana eu vou a Guatambu. Se o senhor mora na mesma rua, se o senhor não se importar, eu vou lá tomar um chimarrão com você. Claro, vai lá. Eu falei do problema que eu percebi que ele estava tendo com dores? Não. Mais uma vez eu digo, gente, eu estava agindo ali com inteligência. Certo? Já sofri muito lá atrás, fazendo porta a porta e entrando direto no assunto e recebendo muito mais não do que sim. Hoje, toda oportunidade que a gente tem de fazer um contato, a gente faz um contato com mais inteligência. E eu quero que você pegue esses exemplos e que sirva para você. Porque se você vê várias vezes esse vídeo, você vai entender muitas coisas importantes aqui para você extrair o melhor resultado. Aí o que eu fiz no outro dia? Fui lá, eu sabia que o seu Pedro e a Dona Maria eram aposentados, fui direto a Guatambu. Próximo das 3h30, cheguei lá. Eu sabia que depois das 5h, o outro senhor ia estar em casa, né? Aí, cheguei lá, Dona Maria já me recebeu com um sorriso, né? Porque já estava satisfeita, eu já tinha feito pós-venda, eles já tinham se tornado meus amigos. Me recebeu super bem, tomamos um chimarrão, eu vim trazer um presente, levei um sabonetinho da empresa, levei uma revista para ela, essa aqui é a nossa revista nova, lançamento, vim trazer para a senhora. Ela, nossa, ela parecia que aquilo ali era um presente, né? Muito maior do que uma revista. Enfim, fiquei conversando ali, daí ela comecei a comentar da história que aconteceu no dia anterior. Daí ela falou, ah, sim, meu vizinho, seu Angenor, né? O seu Angenor é a Dona Marta. Gente, o que eu fiz? Peguei mais informações sobre o seu Angenor. Aí fiquei sabendo que ele criava gado, que ele tem uma área de terra, que ele planta, que ele tem muito mais poder aquisitivo do que os meus clientes, certo? Depois saí dali, cheguei lá no seu Angenor. Preciso falar o que aconteceu? Venda, gente. De um contato frio. Aí sim, depois é que eu fui lembrar, que eu fui perguntar para ele se ele sente algumas dores, né? Falar que na idade que ele se encontra, que eles se encontravam, que é normal isso, as pessoas sentirem dor, mas a gente poderia sim fazer um tratamento todas as noites. Então, de um contato frio, acaba se tornando uma venda, mas ele tem que ser, a gente tem que agir com inteligência. Certo? Nós temos um outro exemplo que eu quero dar para vocês. Esse a Nubia participou, essa ela foi muito importante. Que foi um contato, nós estávamos fazendo um porta a porta, eu e a Nubia. E a gente encontrou um casal de clientes que nos permitiu fazer uma demonstração e a gente saiu fazendo a demonstração. Isso era uma terça-feira. E no sábado anterior a essa terça, nós tínhamos recebido um treinamento do seu Paulo de fechamento. E o seu Paulo falou nesse treinamento que a gente só pode desistir do cliente depois que ele te diz 21 não. E eu fiz a minha demonstração, meu fechamento, e o cliente me disse não e eu não estava fechando. Colocou várias objeções ali e eu comecei a recolher o meu material, comecei a desistir daquele momento da venda e a Nubi disse para o cliente assim, seu fulano, deixa eu lhe pedir uma coisa, eu estava prestando atenção aqui no meu esposo e você disse 11 não para ele. E eu aprendi esse final de semana com o meu diretor que a gente só pode desistir de um cliente depois que ele diz 21 não para você. Então o senhor tem mais 10 não para me dizer e me convencer de que o senhor não vai se tornar nosso cliente. Daí ele falou, ele teve a cara de pau de dizer assim, mas tu é boa, hein? Tu acredita que ele comprou da Nubia? A Nubia me cobra até hoje. Então, gente, a gente não pode desistir dos nossos clientes. E também foi um contato frio. Agora, sabe o que aconteceu depois daquele contato frio? Sabe quantos colchões naquela semana nós vendemos através daquele sim ali? Daquela atitude? Daquele treinamento que a gente não faltou com o seu Paulo?
daquele treinamento que a Núbia praticou, nós vendemos 4 colchões aquela semana naquela rua. Lá no bairro Refap, em Chapecó, para quem conhece. Então, gente, aproveite todas as oportunidades. Não deixe de fazer os contatos frios. E faça o contato frio quando você não está precisando dele. Esse é o melhor momento para a gente fazer o nosso contato frio. Certo? E não esqueça, um contato frio para dar certo, a gente tem que fazer 10, 15, 20 contatos para que a gente possa colher 2, 3 frutos. Mas quanto mais inteligente você for na hora de fazer esse contato, quanto mais informação você tiver, melhor, mais frutos você vai colher. Certo? Então, mais uma vez eu peço para você, gostou do vídeo? Foi importante para você? Compartilhe, curta esse vídeo. Né? Faça um comentário lá que para mim é muito importante.